do cabo de Santo Agostinho. Beleza em cada cantinho. Praia do Paiva, emoldurada por um belo coqueiral, o Mar Azul Anil convida o visitante a um mergulho. A praia alterna-se entre mar aberto com ondas fortes e piscinas naturais, formadas por arrecifes de coral. Isso transforma o Paiva num lugar eclético, com atrativos aos surfistas e para quem quer sossego. É aqui que está sendo desenvolvido um dos maiores complexos turísticos do Nordeste, com hotéis, pousadas, empresariais e residências. Semi-deserta e com poucas casas, a Praia do Paiva está numa área de preservação ambiental, o que garante que suas belezas permaneçam intocadas. Riquezas do Cabo. Realização Prefeitura do Cabo de Santo Agostinho. O melhor do turismo num só lugar.